Boa noite, atiradores! Bem-vindos a mais uma live de domingo, a melhor live de domingo sobre tiro de pressão. Deixem pra lá o fantástico, deixem pra lá essas notícias deprimentes. Vamos falar de tiro de pressão, é? Porque aqui a live, o assunto é sobre tiro. A gente fala sobre tiro aqui. Não tem enrolação, não tem blá, blá, blá. O negócio aqui é tiro de pressão e hoje ainda temos uma psicóloga convidada. É, o assunto hoje aqui vai ser muito legal. Boa noite, bem-vindo aí o Antônio Valdemar, o Bruno, o Jecão, o Nildo Santilli, o Rubens, o Gabriel, o Fernando Alexandre, o Zé Luiz, o Gilberto, o Moacir, o Alex, o Edilson, a Verônica, o Wilson, o Paulo na mira do Hunter. Boa noite, sejam bem-vindos todos vocês. Puxem aí uma cadeira virtual, vocês já estão vendo essa música aqui, Missão Impossível. É, tema de Missão Impossível, porque isso tem tudo a ver com a forma como o emocional afeta o atirador e como é difícil controlar. É ou não é, Manir Madruga? Missão Impossível controlar o emocional? É muito difícil, viu? Não é fácil, não. Ele dá uma mexida com a gente e para você recuperar depois o bom senso do tiro é complicado. E afeta o tiro, Manir? Afeta demais, afeta demais. Só por pressão ou pólvora também? Ô Charles, eu não tenho muita experiência ainda com pólvora, não, entendeu? Eu já tiro bastante, eu tiro há muito tempo, mas assim, eu nunca me testei em competição ou esse tipo de coisa. Mas na pressão, principalmente papel a 10 metros, que requer uma atenção absoluta, né, no disparo, para não contaminar o disparo, o psicológico é fundamental, cara. É, então, e ó, para quem atira também de pólvora e pressão e faz provas que exigem muita concentração, Leonardo Shooter BR, boa noite, Leonardo, diga aí. Boa noite, pessoal. O emocional tudo faz parte do tiro? Ah, das competições, com certeza. Na verdade, acho que o emocional é fundamental para qualquer competição, né, Charles? Você chega numa prova, tem o peso da responsabilidade do resultado. Tanto é, eu acho que era o Romário que falava, né? Treino é treino, prova é prova, né? Quem que falava isso? Galvão Bueno. Treino é treino, prova mas é prova, uma cara. É grande verdade, treino é treino, prova é prova. Cara, eu nunca consigo repetir o que eu faço em treino e prova. Nunca, nunca consegui. Ah, então somos dois. Três. A torcida então, do Corinthians vem junto. Mas vem junto. Será que lá em Curitiba também o emocional afeta, Ronon? Boa noite! Boa noite! Homenagem ao afeta shooter. Totalmente. Ó, afeta totalmente, Charles. Cada tiro é um tiro diferente. Tudo bom, Charles? Tudo bom, Manir? Tudo bom, Shooter? Tudo bom, hein? Joia, gente. Não, realmente o emocional aí afeta, e não só os veteranos, mas será que quem está começando no tiro aí, pegando um pouco mais sério aí nas provas, afeta ou, Alencar? Afeta. Boa noite a todos. Boa noite, Alencar. Querendo ou não, a gente começa a se cobrar mais. A gente começa a se cobrar mais quando a gente começa a se dedicar. Mas, graças a Deus, por mim, eu ainda estou levando de boa. Então, gente, olha, hoje a gente vai falar sobre isso aí, vai ser muito legal aqui, e já bem colocado aqui pelo Gabriel aqui, ó, nada como a frustração de não acertar um alvo, pior ainda mais os disparos, né? E ainda mais numa prova, né? Isso aí dá uma afetada grande nos atiradores, né? Quando você numa prova, chega a atrapalhar ali. É engraçado, né? Tanto quando você começa uma prova bem demais, quando você começa mal demais, afeta, né, Manir? Ah, eu acho assim, Charles, o tiro é um ritual. Cada disparo em si é um ritual, né? É você municiar a arma, você mexer com a tua postura corporal, né? E depois eu vou dizer porque eu estou falando isso, porque foram todas as etapas que eu errei, né? Que eu tive que me reeducar, né? Eu tenho transtorno de ansiedade, assim como muita gente tem e nem sabe, né? Ansiedade é uma coisa que faz parte hoje do cotidiano, dessa vida doida que a gente leva. Então, a desconcentração, ela acaba afetando todos os estágios do disparo, né? A respiração, a postura, o gatilho,
né, o arco de movimento e tudo mais. Então, quando você começa visada, uma prova errando, né, Manir? Né, quando você começa uma prova errando, é muito difícil manter esse foco, essa concentração. Você já fica nervoso. Né? Você ficou nervoso, automaticamente você já tem até uma frequência cardíaca alterada. E até isso atrapalha no tiro. Né? E, ô Alencar, e quando é desafio? O cara passa apertado, não passa? Passa, porque o desafio é uma coisa que você já não está preparado para ele. O nome já fala, é um desafio. E aí é a hora que a onça bebe água realmente. No caso, eu, que normalmente tenho praticamente feito os desafios, o Charles dá a ideia e eu boto em prática, eu vejo que até para mim o negócio, o bicho pega. E digamos assim, eu acho do único que vão disputar o desafio lá, o único que já está sabendo como que vai ser, sou eu, só que eu sei das minhas limitações, então eu já ponho dificuldade para cima de mim, porque eu sei que outros vão ganhar, já aconteceu de eu ganhar, mas nem eu esperava. Por quê? Porque o emocional meu estava muito bom mesmo, realmente, foi muito sangue frio e tal, mas que é desafiador, cada desafio, e a própria prova em si se torna um desafio para a gente. A prova mensal lá, na hora que a gente chega ali, que é só a gente contra o algo, aquilo ali também já se torna um desafio. Só que é um desafio que a gente já está acostumado com ele. E ó, gente, vamos lá, lembrando aí, aproveitando a mensagem do Neto aí, um feliz Dia dos Pais aí para todos os pais atiradores, para todo mundo que os pais ainda estão aqui ou que os pais já passaram, mas assim, a lembrança é importante, e um feliz Dia dos Pais para todos vocês, inclusive pai de gato, pai de cachorro, que também é pai, né? E é o seguinte... Ô Charles, você sabe que eu tô a caminho de me tornar pai, né? É, você é um pai quase. Quase pai, tô quase pai. Mas quatro, cinco meses, 4 meses e meio. Ó, você já tá começando a ficar frio. Feliz Dia dos Pais pro Shooter hoje. E é o seguinte, gente, no final da live teremos um sorteio aí, um sorteio caprichado, bem interessante para quem, um agradinho para quem estiver participando aí da live. E vamos lá, vamos receber aqui a nossa convidada da noite aqui. Ela é psicóloga, ela faz atendimento, não é psicóloga só de diploma, não, ela é profissão, psicóloga mesmo. E ela tem um canal no YouTube onde ela fala de psicologia, de psicologia aplicada ao esporte, ao treinamento, à vida profissional, à vida pessoal, emocional, tudo isso. Então, ela realmente sabe do que está falando. E com vocês aqui, Raquel Tolentino. Boa noite, Raquel. Bem-vinda. Boa noite. Boa noite para todo mundo. Tudo bem? Tudo jóia. Vou colocar até você aqui, ó, aqui em cima, aqui em destaque. Eu vou colocar o teu principal paciente da noite aqui já do teu lado. Ó, ele já tava, vai ser o paciente principal. Raquel, se apresente aí para o pessoal que está assistindo aí. Vamos lá, já temos aqui 125 pessoas online, o pessoal está chegando e a gente já vai trabalhando esse nosso assunto, porque aqui não tem enrolação, não. Tá bom, meu nome é Raquel Tolentino, tá? Eu sou psicóloga, formada há 17, 18 anos, e a minha pós-graduação é em terapia de família e de casal. Mas, né, como todo psicólogo, imagino eu, gosto muito de estudar o comportamento das pessoas, né? Porque é através do comportamento que a gente fala muito sobre nós. E aí o Charles me convidou, né, achei super interessante vocês terem esse grupo, desconheci um pouco muitas regras, né, muitas peculiaridades da profissão aí, da atividade em si, mas assim, atendo, né, em São Gonçalo do Sapucaí, sou de Pedralva, né, nasci em Pedralva, minha família é de lá, em São Gonçalo do Sapucaí, é onde a família do meu marido reside, nós também, e eu tenho atendido em Itajubá e Santa Rita também, tá? Então, e Raquel, vamos começar aqui já de cara, com, assim, para você
comentar aqui um comentário aqui de um dos nossos participantes, que é o Vademar. Ele falou assim: o emocional afeta muito as pessoas, principalmente na hora que você depende da sua precisão de um tiro para obter um resultado esperado. Exatamente. Realmente, o emocional afeta, porque muita gente liga o emocional com, vamos dizer assim, com um aspecto, como se fosse um aspecto de fraqueza. Ai, a pessoa é emocional, ah, a pessoa se deixa levar pelas emoções. Tem como barrar o emocional na vida da gente, ou é uma coisa que a gente tem que aprender a conviver com ela? E como é que isso afeta, por exemplo, a pessoa durante uma competição de tiro, quando sobe num palco, numa entrevista de trabalho, numa negociação por um aumento de salário com o chefe, no final acaba sendo muito mais ou menos a mesma coisa. Como é que você vê isso? É porque, na verdade, assim, nós somos feitos, né, de emoção. O comportamento está ligado a isso. Não tem como eu gerar uma atitude sem ter uma emoção. Teria, talvez, até pela questão da psicopatia, que não é a maioria dos nossos casos. Então, assim, não dá para separar a emoção de um comportamento só. E a gente vê, né, mesmo nos esportes, nos crimes, que o sentimento, ele vem maior em primeiro lugar para depois ter um comportamento, né? Porque é o sentimento que gera uma reação, um comportamento. Então, essa pergunta que ele fez é exatamente isso. A emoção tá na gente o tempo todo. Não adianta, não tem como separar uma coisa da outra. Então, assim, se você vai para uma competição, né, seja a modalidade que ela seja, ou você vai para vencer ou você vai para perder. E o foco, né, eu acho que o que mais se usa nisso é a concentração, é o foco. Mas se eu não estou bem afetivamente, psicologicamente, eu não vou conseguir acertar. Eu vou pegar o shotter aí. Você falou que vai ter um bebê aí, né? Daqui 4 meses e meio. Então, vamos lá. Faltando uma semana, um dia para sua criança nascer. Você tá lá participando. Olha, eu fico até arrepiada de pensar, hein? Como se eu tivesse lá no seu lugar. Eu pensaria assim, ó. Eu ia mirar e falar, meu filho, esse tiro é para você. E é certeza que você vai acertar. Se você, o segundo eu já não sei, mas entendeu? Você não consegue, você tá numa pilha tanto de ser pai, porque vai acontecer uma coisa grandiosa, maravilhosa na sua vida, que aquele dia sua concentração gera uma emoção de pensar, né? Ou se você estiver longe de onde vai nascer seu filho, você fala assim, gente, eu tenho que terminar, vou levar esse prêmio para ele com a minha esposa, ou para ela e minha esposa, mas eu tenho que pegar a estrada, vai dar tempo. Então, assim, não tem como separar. E isso vai influenciar, com certeza. Todas as nossas reações, emoções, elas estão em função de um ponto só. Agora, esse ponto que é a questão, né? Como que eu vou manter uma concentração se tudo aqui ao redor... existe uma emoção, exige um sentimento, né? Às vezes você vai para uma competição e você perdeu uma pessoa querida. E no dia daquela competição, seja antes ou depois ou durante, você pode ser que você pense, sei lá, seu pai, sua mãe, alguém que seja importante para você. Então não tem como separar. Eu acho que assim, eu não conheço, mas eu imagino que uma pessoa muito fria, calculista, consiga separar isso. Tá? E não deixar gerar esse impacto de emoção, né? Se a gente for pensar por esse lado. Raquel, é engraçado isso, né? Da parte do emocional, porque eu tive uma queda de rendimento muito grande nos últimos dois torneios, né? Eu sempre fui acima de 90 pontos e agora eu tô em 80, 80 e pouco, até 79 eu fiz. A minha foi questão de postural e de ansiedade mesmo, né? A ansiedade, quando você começa uma prova que você não vai bem, o ansioso quer terminar a prova logo. Então, você queima todas as etapas, toda essa parte ritualística do tiro, vamos dizer assim, né? Então, para começar, eu vou falar até uma coisa engraçada aqui, mas eu vou confessar para vocês. Eu comecei a startar alguns gatilhos emocionais e mentais, né? Então, quando eu pego a carabina, a gente tem uma amiguinha nossa que participa de uma live aqui, que o pessoal brinca muito, que ela bate nos caras, que ela dá bronca, que ela é sargento, é Nayá, né, Charles?
Isso. Então, quando eu pego a carabina, que eu armo a carabina e municio a carabina, eu penso no pescoção da Inaiada, ela dando um tapa no pescoção. Tipo assim, presta a gente atenção, brinca que ela dá instrução de tiro, que quando o cara erra, a gente brinca que ela chega e dá esse tabefe na pessoa. Essa ferramenta faz com que eu consiga esquecer o resto, entendeu? Sentir um pouco de alegria, porque eu achei engraçado isso, né? E aí eu parto para os tiros. Então, o treinamento de ontem já foi tudo acima de 90, Charles. Já estou recuperando. Mas essa parte que a gente estava falando de estresse, de ansiedade e principalmente de informação, porque o tiro da pessoa e do iniciante, né, ele não é um tiro de conteúdo, ele não tem tanta informação, ele não tem tanto com o que se preocupar quanto um tiro mais refinado. Né? Então o cara acerta, né? Instintivamente, você concorda, Chute? Não, com certeza. Tem um fenômeno que acontece também, que eu brinco, que é a síndrome do primeiro tiro. Se você erra o primeiro tiro, você faz um tiro ruim, acabou a sua prova. Você não recupera mais. É desastroso. É um negócio assim, é devastador. Na última etapa do brasileiro, eu comecei a série com um 8. Eu tive, cara. Foi o fim pra mim. Eu não consegui, mas eu ficava repensando, a cada tiro eu ficava repensando o que eu fiz errado. E aí a cada tiro eu ia piorando. Entendeu? Tipo, é terrível. E aí, brincando hoje, mano, você tava falando de fazer tiro de 10 carabina de ar. Hoje eu até mandei uma mensagem pro Evandro. Fui limpar a B12 Elite. Eu resolvi limpar as armas hoje. Tava limpando, peguei a B12 Elite e falei: quer saber, cara? Eu vou lá no quintal dar uns tiros. Aí montei a bancadinha lá de 10 metros. E fiz uma sériezinha de 10 metros com ela, 2 alvos, né? Fiz 95. Putz, excelente. Cara, fazia muito tempo que eu não tirava 10 metros. Devia fazer uns 2 anos que eu não tirava 10 metros. E você, assim, acha que esse seu tiro, você acha que esse seu tiro foi técnico ou foi instintivo? Não, totalmente instintivo. Eu peguei a arma pra brincar. Eu fui lá, sentei, pum, mecanismo automático... E atirei, cara, eu atirei. Mas é porque eu tenho também toda a memória muscular dos 10 metros, que eu comecei lá atrás com pistola de ar e carabina de ar 10 metros, né? Mas eu peguei e saí atirando, sem compromisso nenhum, sem necessidade nenhuma de pontuar, e fiz uma pontuação boa. Raquel, falei, como é que faz pra gente conseguir? Existe um jeito da gente chavear isso que o Leonardo falou? Que ele chegou, foi atirado de uma forma descompromissada e foi bem. Tem certeza que se você fosse para fazer um treino sério, talvez você não fosse tão bem. Se fosse fazer uma prova, também. Quando eu parei, eu não fazia mais 90, Manir, em 2 alvos. Quando eu parei, mas é impressionante, prova. Porque olha só, o que acontece? Num dado momento, eu achava que os alvos subsequentes seriam sempre pontuações menores, por estresse, por fadiga, por cansaço, enfim, por outro motivo. Sim. Então, eu tenho que aproveitar o meu primeiro alvo. Quando o primeiro alvo ia ruim, acabou. Só que você falou, seu Mani, olha isso também. Eu atirei machucado hoje. Como é que faz, Raquel, para a gente ter essa tranquilidade de quando a gente atira descompromissado num dia de fazer prova? Então, mas você viu, é interessante o que o Mani falou e o Schotter, que é justamente isso. Quando você não tem um compromisso e você tem uma lembrança boa, vocês falaram no sentido assim, até de relaxar o músculo, né? Ai, relaxei. O Mani falou exatamente, você fez até assim com o corpo aí, ó, entendeu? De relaxar. Isso é realmente, por isso que eu citei a história de ter o nascimento do seu filho aí, ou da sua filha, porque é uma memória, é um pensamento, é uma lembrança boa, vai haver um nascimento. Então, realmente, eu consigo relaxar na hora de qualquer função que eu vou fazer. Inclusive, por exemplo, na hora da prova, como o Schotter falou, se eu errar uma vez, é uma sequência de erros. Você não consegue voltar de novo e falar, não, agora vai, né? Então, isso gera estresse, isso gera ansiedade. E é aquilo que vocês falaram, eu não vejo a hora disso acabar. Nem que seja em uma série de erros, mas eu acabei, fiz, acabou e terminou e eu perdi. Vamos dizer assim, né? Raquel, é inconsciente, né, Raquel? É uma atitude, você age dessa forma, inconsciente, cara. Quando você vê, você está enfiando chumbinho, atirando, e sem respirar, sem posturar, sem nada.
E eu tenho uma observação até, que eu acho que se a Raquel puder explicar, eu sinto uma diferença entre errar no primeiro ou no segundo tiro, no início de uma sequência, e errar no meio. Normalmente, quando eu erro no meio, eu me recupero muito rápido. No tiro seguinte, eu já saio e sigo. É, quando eu erro no começo, no primeiro, no segundo, no terceiro tiro, é como se a série inteira fosse ser desgraçada dali pra frente. É uma coisa absurda. É, dá um desespero de erro, né? Porque se você começa a errar, você já começa a ter ansiedade assim, gente, vou errar todo o restante. Do meio pro fim, não, tem muita salvação. Você já passou do começo, né? Eu acho que é uma coisa meio que óbvia até, não sei. É, no nosso caso, Shooter, eu tenho essa impressão que você começou acertando, acertando, acertando. Cometeu um erro, você tem a certeza que o erro foi teu. Agora, quando você começa errando, baixa aquela insegurança de não saber se a carabina está com alguma coisa, se é o equipamento, se é você, então você prossegue meio que no escuro, né? Quando você acerta uma série, você sabe que você errou, mas quando você começa errando, para mim, me bate essa insegurança. Falou, pô, será que é a carabina? Né? Aí já não, eu sei quando fui eu. Eu consigo saber essa diferença. Na hora que eu dou o tiro, eu falo, putz, antes, olha, se desse para você ver antes de pegar no alvo, eu já saberia que ia ficar ruim. Entendeu? A gente. Eu sinto, na hora que eu dei o tiro, eu sinto que foi. Que deu ruim. Sabe? E assim, às vezes eu olho, tem uma coisa no WRBF, tem uma coisa que na carabina de ar 10 metros não tem, que é o vento, né? E aí, às vezes, você atira, o negócio fica totalmente fora, e aí esses tiros a gente não consegue sentir que foi a gente, né? Mas foi. Foi o atirador que errou. Mas no momento do disparo você não sente nada técnico, mas normalmente você acabou de atirar, saiu errado, você levanta o olho assim e olha para as bandeirinhas, ou olha para as árvores, você fala, vixe Maria, eu não li o vento. E aí foi, mas aí é um erro seu também, você consegue perceber, ou antes, até no momento do disparo, ou logo na sequência, você já sabe. O Raquel, o Léo Navarro perguntou aqui, Raquel, quando a ansiedade é ativada por medo ou insegurança, involuntariamente, bem na hora de uma competição, tem alguma forma de amenizar isso na hora H? Na hora H. Olha, na verdade, assim, né? O medo e a ansiedade, eles nos ajudam também. Eles não nos atrapalham, né? Mas na hora, assim, para ajudar, eu acho muito difícil que isso só venha atrapalhar. Então, realmente, assim, foi a falta, desconcentrou, ficou sem concentração. E aí você vai ter medo, você vai ter insegurança. E geralmente, para reverter isso, eu acho muito difícil, porque como ele mesmo falou, eu já estou com medo ali, né? Eu já estou ansioso naquele momento. Como que você controla? Você tem tempo, tem pessoas te olhando, né? E é uma prova, né? A gente estava comentando, eu e o Charles, um pouquinho antes, é igualzinho a história de carteira de motorista CNH. Você vai lá para tirar a carteira, você fez tudo certo durante a semana, o dia anterior. Na hora, dá um branco, você erra tudo, você não consegue. Isso é puro fundo emocional, lógico que é, né? É comportamento, né? E como que a gente pode trabalhar isso, Raquel, para evitar essas quebras psicológicas antes de uma prova dessa natureza? Olha, eu não sei te dizer assim, vamos dizer assim, tem uma receitinha pronta, eu faço e vai dar certo. Eu imagino que pessoas que têm muito medo, que são inseguras, que são estressadas e ansiosas, ou assim, ah não, eu só fico muito ansioso. A preparação psicológica em consultório eu acho que ajudaria muito, porque assim, essa ansiedade ela vem da onde e por quê? Porque ela faz você agir tanto no seu trabalho quanto no seu, né, pessoal em casa e nessa questão dessas competições. Porque a pessoa que ela é ansiosa, ela não vai acionar esse gatilho só no dia da prova. Não, ela é todo dia ansiosa, vamos dizer assim, né, estressado, qualquer coisa, sei lá, tá explodindo, enfim. Então, eu acho que seria se for para ter uma receita, eu diria assim, seria um tratamento a longo prazo, no sentido de você se conhecer e conseguir controlar as suas ações, os seus sentimentos. Porque você fala para mim que você é ansioso, então você vai ser ansioso sempre, ué. Não é no dia da prova que você vai deixar de ser,
É, mas uma coisa importante também, né, doutora, de a gente falar, é o seguinte, a ansiedade é uma coisa que não tem cura. Ela tem controle. É controle. Ela tem cura, controle. Não tem. Então, a gente partindo, eu, para tentar melhorar o meus resultados, eu parti dessa premissa. A minha ansiedade, ela tem controle. Eu, quando eu estava no auge, que eu fiz tratamento, inclusive, para estresse, né, eu, de repente, eu me pegava numa posição assim, Raquel, de quem ia levar uma paulada nas costas. Você imagina? Tudo retesado, a musculatura, e tudo isso, o que que é? A emoção, a própria ansiedade faz você ficar em posição fetal, né? Dependendo de absolutamente nada, né? E hoje, quando a gente tem um pico, porque ela está controlada, mas de repente ela sobe. E quando ela sobe, na hora do tiro, quando eu ficava nervoso ou ansioso, eu pegava na arma, tenso, duro, com as costas duras. Isso é péssimo. Isso já é 50% do erro. Né? Uhum. Então, através desses gatilhos que a gente mesmo tem que ir criando o bem-estar, por exemplo, eu não penso mais no resultado. É. Eu não penso mais no resultado, porque o resultado é o ponto final daquela ação e é ele que me deixa ansioso. Então, não pensando no resultado final, eu consigo visualizar e trabalhar todas as outras etapas do tiro até o disparo. Uhum. Entendeu? Se eu continuasse fazendo como eu fazia antes, né, pensando só no final, eu continuaria queimando essas etapas, porque todas elas são importantes. Postura, respiração, batimento cardíaco, arco de movimento, gatilho, tudo. Uhum. Né? Você acaba pulando, queimando, você fica com pressa, você quer acabar logo. Então, é isso que acaba estragando um pouco. E isso de ansiedade, gente, é super importante a gente estar falando, porque muita gente tem e não sabe. Isso não é doença, isso não é loucura. Isso aí é... que tá. O Nando perguntou justamente isso. Raquel, ansiedade é doença ou é um sintoma? Não, ela é, pelo menos pelo CID-10 da nomenclatura lá, ela não é considerada doença. É um comportamento nosso, né? A gente não tem essa de... Porque, assim, o que que é doença? Vamos lá, o alcoolismo, né? O câncer, ansiedade é a mesma coisa de eu ser uma pessoa, por exemplo, apática demais, né? São qualidades, são características. E assim, o que eu vejo muito é que a ansiedade aparece, é você viver um momento presente. Então, se você está nessa competição e você precisa acertar, não queimar etapas, como o Manir falou, né, mas também não pensar só no resultado final, você tem que ter concentração, estar no presente, que eu acho que é o mais difícil. Por quê? Eu tô lá tentando na hora da prova, mas volto naquilo, tô lá pensando no meu filho que vai nascer. Tô pensando que depois aqui, o que que eu vou fazer, o que que eu vou embora. A nossa mente faz isso, ela não concentra numa coisa só. Então, assim, o importante é estar no presente. Viver o presente aquela hora ali. E assim, eu acho que a pandemia nos ajudou a trazer todo mundo presente. Foi uma das coisas que eu acho que nós aprendemos bastante. Mas a nossa... Acho que a nossa natureza faz a gente sempre estar no passado e ir para o futuro. Tá? Então, eu acho que essa questão das provas, o presente, ele é super importante. De concentração mesmo. Ô, Raquel, você concorda com aquela frase, só interrompendo você um pouquinho, Schuper. Depressão seria um excesso de passado, estresse, excesso de presente, ansiedade, excesso de futuro? Depressão? É. É, depressão seria um... Vamos colocar aplicado num cara numa prova. Ele já chegar meio deprimido, ele, putz, meu, já fui mal nas três últimas provas, cara... Eu não vou bem nessa também. Ele já, o passado, os resultados ruins dele do passado afetam o desempenho dele. Sim. É, o estresse seria aquele negócio no momento que ele chega ali, correria, gente do lado, o amigo, que ele é ao mesmo tempo é amigo e ao mesmo tempo é competidor dele, né? Uhum. E a ansiedade seria um excesso de futuro. Cara, putz, será que eu vou bem na prova? Será que eu vou fazer uma pontuação boa? Será que eu vou conseguir ir tão bem na prova quanto eu fui nos treinos? Seria algo por aí?
Então, vamos lá. Eu não acho que é depressão. Eu acho que pode ser uma frustração ou uma tristeza. Depressão é outra coisa, né? Então, realmente, ele pode chegar muito mal e muito frustrado porque já deu errado, ou ele está inseguro, ele acha que vai dar errado, né? Então, isso daí não tem a ver com depressão. Isso aí pode ser uma frustração, uma tristeza, outra coisa. Diga lá, Chuca. Eu estava pensando no que ela falou e eu fico imaginando o seguinte: muitas vezes a gente, de fato, a gente está com uma expectativa tão grande pelo resultado ou com a cabeça em outros lugares e a gente esquece que é o presente que vai construir o futuro e que não há nada a ser feito com relação ao passado. Vamos pensar assim, né? Porque eu costumo brincar que enquanto a gente não tiver um DeLorean, isso revela a minha idade, tá? Mas enquanto a gente não tiver um DeLorean, a gente não tem o que fazer com relação ao passado. Sempre que chegam para mim, você eu trabalhava em cargo executivo, né? O funcionário chegava para mim e falava assim: olha, professor, deu um problema lá, a gente tem que ver como que a gente vai fazer. Eu falei: tá, vamos analisar. Não, temos que procurar quem foi o culpado. Gente, você tem uma máquina do tempo para voltar atrás? Não, não tem. Então vamos trabalhar com o que a gente pode fazer daqui para frente. Esquece o que aconteceu. Vamos focar no que dá para mudar. E eu acho que é um pouco disso. Às vezes a gente fica muito preocupado com o que aconteceu e com o que pode vir a acontecer. E se preocupa de menos em executar as coisas para que elas aconteçam da forma que a gente gostaria. Eu fiquei pensando nisso conforme a Raquel ia falando, e eu acho que talvez seja uma coisa para a gente repensar a forma de chegar, a postura de chegar numa prova ou em qualquer atividade que a gente estiver fazendo no nosso dia a dia. Você está vivenciando uma Na verdade, epifania, assim. a ansiedade é uma coisa que remete a gente mesmo para resultado futuro. A gente não está no presente. E não estando no presente, você não tem como se concentrar no momento. Você está pensando, por isso que eu desenvolvi esse gatilho de esquecer o resultado, de esquecer o que vai acontecer no alvo. Entendeu? De não me importar com isso. Porque de outra maneira, eu ia estar vivendo aquele momento da hora que o chumbo batesse no alvo, e ia estar passando por cima de todas as etapas aqui que iriam construir o resultado. Entendeu? Eu não sei se é difícil de entender, porque isso eu faço comigo, né? Então, como eu tenho essa prática, né? Já tive terapia, já fiz terapia, então eu busco, né, aonde que está o erro? O erro está em mim, né? Eu tenho que Mas faz consertar. sentido, Mani. Faz sentido isso que você está falando. Então, eu não Rondon, me você está preocupo muito mais. quieto aí, Rondon. Doutora, me diga uma coisa. Será que prática de meditação e yoga ajudaria na concentração para efetuar os tiros? E eu vi também, em relação a comportamento das pessoas, que a música que a pessoa gosta consegue mudar a energia dela, o estado de estar dela naquele momento. Será que a pessoa, mesmo lembrando ali naquele momento a música que ela gosta, será que não ajudaria também ela a sair daquele estado de energia ruim que atrapalharia o tiro dela e entrar num estado mais, como eu vou dizer, mais equilibrado, que poderia ajudar o tiro? Sim, porque olha para você ver, interessante isso que você diz. Tanto meditação quanto hipnose, músicas de relaxamento, música para dormir. Isso tudo a nível inconsciente, você grava, igual o Manir falou. Ah, eu estou acostumado, não sei se vocês entendem, mas é uma coisa que eu faço todo dia. É exatamente isso. Quanto mais eu repito, mais a minha mente ela copia e ela acaba produzindo isso de novo. Então, por exemplo, eu sou hipnoterapeuta. E tem uma gravação que eu gosto de ouvir todo dia. Então, geralmente, eu peço para os pacientes: ouve uma vez ou duas vezes no dia. É só eu ouvir, eu não consigo, de uma certa parte para frente ali, ficar acordado, eu acabo dormindo. Mas isso por quê? Porque eu faço todos os dias. Então, se você tem uma música, por exemplo, assim. Ah, eu vou colocar uma música super. Uma clássica, sei lá, uma coisa bem tranquila para eu me concentrar. Ok, tem gente que se concentra com rock, com coisa pesada. Eu não consigo, mas o outro consegue. Então, isso que eu acho legal. Se você se condicionar a fazer isso, é super tranquilo. Por exemplo, eu passei o ensino médio, quando eu estudava para as provas, eu escutava música junto. Sem música, eu não conseguia estudar. Tá vendo? A gente Sim, faz essa seleção.
Né? Então, isso que você está falando da meditação, isso ajuda muito mesmo, né? Porque o que, que a meditação faz? A yoga faz? É você controlar a sua ansiedade e estar aqui no momento presente. E é, assim, fantástico, fantástico. Quem não fez meditação e yoga, gente, precisa, porque isso é muito interessante. Outro dia, eu estava com um executivo e ele tem seus 75 anos e tinha um amigo nosso para a gente resolver um problema lá com ele. E aí ele falou assim, não, porque a gente tem que fazer, acontecer, não sei o quê. Aí esse senhor falou assim, olha, eu vou te falar uma coisa, eu estou com 70, 75 anos, tem 50 anos que eu conheci a yoga, tá? Então eu faço toda semana e foi o que mudou a minha vida. Eu era igualzinho você. Eu tô lá na frente, no futuro, super ansioso. Ele falou, agora não, eu aprendi. Tanto é que, assim, um cara de sucesso, né? E aí ele falou, olha, eu conquistei todas as minhas coisas porque eu baixei a minha ansiedade. E quando você baixa, você tem muito mais concentração, você tem foco, você tem disciplina. Então, realmente, tudo, o Rondon, que você falou é verdade, né? Isso é importante, sim. E ajuda muito na concentração. Olha que interessante. Eu tenho uma pergunta agora, Márcio, peraí, um minutinho só. O Márcio falou assim, no treino, eu acerto quase tudo, mas na hora da prova eu não acerto nada. Já o David falou, nos treinos eu vou mal e eu vou melhor nas provas. Olha, você vê dois totalmente diferentes. E o Nando falou, para mim não adianta hipnose nem música, acho que vai ter que ser exorcismo. O negócio ali tá bravo, hein? Ali o negócio tá... Olha lá, o Buranelli falou assim: se colocar música em um curral de vacas, elas vão liberar mais leite no período da ordenha. Vai ver pondo música. Mas diga lá, é verdade. Então, não, a minha pergunta é exatamente isso. Para o pessoal que não tem lá um conhecimento muito vasto a respeito de psicoterapia, né? O que seria recomendado para baixar essa ansiedade na hora da prova, né? Que é a hora que o pessoal treinou e está indo lá para fazer bonito. Gente, mas como que você baixa a ansiedade na hora da prova? É isso que a gente está falando, porque assim, ó, você é um sujeito ansioso, você nasceu um sujeito ansioso, tá? Ou você adquiriu essa ansiedade na vida adulta. Problema financeiro, separação, se vai casar, nascimento de filho, alguém que morreu. Não, você não controla uma coisa. Ah, eu vou para uma prova agora, lá, eu vou falar da CNH, que eu não sei atirar. Então, eu vou lá na CNH agora tirar minha carteira. Aquele tanto de gente me olhando, aquilo lá é monstruoso. Você não vai atirar. Pessoa tem que ser muito fera, né? De você concentrar, tá ali com o instrutor e falar, é eu e ele, pode ter uma galera aqui do lado, mas você não desconcentra. Então, assim, eu ir para uma prova achando que lá vai ficar tudo bem, não sei. Não tem como, né? Ah, eu acho assim, é um autodomínio federal, né? Precisa de uma preparação prévia, né? Eu vejo pelos atletas olímpicos, eu tava vendo toda a preparação que eles têm no âmbito físico e psicológico, não é só físico, as pessoas acham que é só físico, mas físico e psicológico. Quando eu era novo, eu fazia automobilismo, né? Eu corria de kart. E uma das coisas que a gente ouvia é que a diferença do piloto que ia ser campeão do mundo do que não ia, é como você ia sair do seu primeiro acidente. Porque todo mundo que estava lá pilotava muito. E aí depois do seu primeiro acidente, você ia descobrir se você ia ser campeão do mundo ou não. Entendeu? E eu ouvi isso muito. E aí eu sofri um acidente. E eu descobri que eu não seria campeão do mundo. E a gente vê, por exemplo, pilotos como o Ayrton Senna tinham sofrido acidentes graves. E aí você vê que o Rubinho Barrichello, por exemplo, era um bom piloto até sofrer aquele acidente que ele capotou lá, que terminou de cabeça para baixo. Depois disso, ele nunca mais fez nada. O Massa, a mesma coisa, depois daquela mola do capacete, foi a mesma coisa. O cara acabou com o piloto. Então, assim, eu acho que tem uma questão do preparo psicológico que vai além do físico, né? Você não adianta só ser ter um puta preparo físico, um puta preparo técnico e não ter preparo psicológico. A gente já perdeu a Copa do Mundo por causa de preparo psicológico. Uhum. E as pessoas acreditarem que elas vão conseguir o preparo psicológico no dia da prova,
eu acho pouco provável. Existe um investimento no esporte muito grande nesse sentido também. É, o Schotter, você falou uma coisa interessante, que é justamente nesses Jogos Olímpicos que tem a ver com a questão da CNH e da questão do tiro, que é assim. Quando você diz assim, ó, vou lá fora e vou dar uns tiros lá, e foi lá e acertou. Como você mesmo falou, que já fazia 2 anos ou mais, né? Que você não tinha esse distanciamento. Então, mas por quê? Porque não existe pressão. Né? O pessoal das Olimpíadas, eles já vão entrar pressionados por quem treinou, por quem está patrocinando, pela galera que está vendo, que seja na televisão. Mas então, quando você é olhado, tem uma diferença muito grande. Então, você já foi preparado, mas você pode ser desmotivado naquela hora. Realmente, quantos jogos de futebol que a gente sabe que o psicológico virou a chavinha naquela hora e perdeu, deu tudo errado. O Luciano perguntou. Eu acho que o pior é a gente não acreditar em mágica, né? Porque eu penso que isso é um ponto. As pessoas às vezes acreditam que vão conseguir resolver isso no dia com algum truque, né? É a mesma coisa que dizer... Tem uma coisa. Isso que eu estou falando, eu não estou esperando chegar na prova e não ficar ansioso. Não, maneira, eu estou treinando o controle dessa ansiedade. Eu estou treinando, não estou falando de prova. Não, com certeza, maneira, não estou falando de você, não. Estou falando que muitas vezes a pessoa acha que vai pegar, por exemplo, ouvir uma música antes da prova e já vai chegar lá bem. Não, isso não vai acontecer. Tem que estar inserido no treino. É igual o cara que acha que vai chegar na prova, assim, eu peguei a arma pela primeira vez, agora eu assisti um vídeo no YouTube que me ensinou a fazer visada, sei tudo de visada, aí ele vai pra prova e ele acha que ele vai bem porque ele aprendeu a fazer visada, entendeu? É a mesma coisa, não vai, você precisa de muito background, né? Precisa de algo anterior, que vem de antes. Tem um ditado que é muito interessante, que diz o seguinte: não sabendo que era impossível, ele foi lá e fez. Tá? E isso acontece muito, se chama autoconfiança. Autoconfiança é um fator que, se ele estiver presente, dificilmente você vai ter maus resultados. E tanto a depressão, o medo, a ansiedade retiram essa autoconfiança. Então, eu acho que a maior busca que a gente tem é isso. É aquele cara que atira instintivamente e acerta pra caramba, entendeu? Sem saber por quê, sem saber de gatilhada, sem saber de postura, de respiração, de arco de movimento, ele vai lá e acerta. Entendeu? É essa autoconfiança, Mani, que a gente tenta buscar através desse treinamento de controle da ansiedade. Mani, esse aí é o Vasilis, lá da Rússia. Esse atirava instintivamente e acertava todas. Então. Mas Vasilis, você está falando... Ele era caçador antes, né? Sim, ele aprendeu com o avô. Então, na verdade, não é que ele é instintivo. Ele tinha um treino prévio muito grande. Um histórico de treino muito grande. É que às vezes você não precisa treinar sabendo detalhadamente, tecnicamente, o que você está fazendo, mas muita coisa passa de geração em geração, né? Por exemplo, provavelmente a filha do Manir vai ter uma habilidade de tiro maior do que a gente teve, porque ela vai ter o Manir ali mostrando truque para ela que automaticamente ela vai absorver, entendeu? Ela absorve como rotina, às vezes até sem saber que ela está absorvendo, mas ela está copiando isso e lapidando. Então, é uma coisa que a gente, às vezes, aprende mesmo sem estar consciente do que está aprendendo, né? Mas a gente está aprendendo com a prática, com o dia a dia, né? Eu fiz desse jeito, não funcionou. Toda vez que eu fiz desse jeito, o outro aqui, funcionou. E aí a gente vai aprimorando. Por exemplo, a minha técnica de ajustar a luneta, paralaxe de luneta, eu não aprendi com ninguém, eu aprendi sozinho. Todas que tinham me ensinado eram ruins, eu aprendi sozinho a que eu uso, entendeu? Mas olha que interessante, porque isso tem tudo a ver com postura que vocês estão dizendo. Por exemplo, ó, tem uma pessoa que falou aqui, ó, eu já me conformei, eu sou ruim e não me estresso mais. Então isso é uma postura, né? Eu sou assim, eu não mudo, né? Ou eu não vou mudar. Tô pegando aqui como exemplo. Quando você tem uma postura e você coloca isso na sua mente, no seu inconsciente, você trabalha com aquilo de que eu não vou desistir, porque aí vão pensar, Mani, de você pensar assim, Mani, ah, eu sei controlar minha ansiedade, eu consigo. Eu acredito muito nisso, porque você colocou isso para você como meta, né? E é postura, é comportamento. Então, eu também, eu tenho um monte de coisa que eu faço
do tipo assim, o que eu quero, eu consigo. Então, eu tenho os meus jeitos, os meus méritos de chegar naquilo e falar, é aquilo que eu quero e eu vou conseguir. E isso nada mais é do que mental, porque você se programa para aquilo, entendeu? Exatamente, tem gente, doutora, eu acho assim, a mente... Para conquistar as coisas, aí você fala assim, cara, mas eu não consigo, por que, que o outro consegue? Mas é exatamente isso, porque você põe meta, você põe data, você vai lá e bate meta naquilo. E acontece, gente. A mente copia e cola. Exatamente. A mente copia e cola o tempo todo. Então, se você disser que consegue, se você disser que não consegue, as duas formas são verdadeiras. É você quem está dizendo. Exatamente. Você manda você, ué. O Luciano perguntou aqui, um amigo disse para ele que PNL, né, que é a Programação Neurolinguística, ajudaria a resolver o problema na hora da prova. O que, que você acha, Raquel? Funciona? Eu não acho que só na hora da prova, não, ajuda em muita coisa. É aquela história, eu acredito naquilo que eu falo, naquilo que eu, no que eu acredito, entendeu? E PNL é a pura verdade, que na verdade é isso mesmo, de trabalhar o seu inconsciente e bater em cima daquilo que você quer. Tem muitas pessoas que falam, ó, num prazo de um ano eu vou ter 100 mil reais na minha conta, eu vou comprar uma casa, eu vou ter um apartamento não sei aonde, e vai mesmo, né? Só que é o que a gente fala, são pouquíssimas pessoas que conseguem isso. Por quê? Porque tem esse diferencial, né? Você ser só mais um competidor e ser um candidato, um competidor de excelência. É totalmente diferente. O Wellington falou assim, sobre depressão, o que você acha para fazer ou diminuir o impacto dela no tiro? Como já na vida tenho 19 anos e tenho depressão desde os 12, como é que eu faço? Mas escuta, aí depende, né? Depressão o quê? Vai toma remédio para essa depressão? É uma depressão porque, ó, depressão com psicoterapia e medicamento é uma coisa, ah, eu tenho depressão, nunca procurei tratamento, e assim, né? Trata isso, porque ah, eu tenho depressão desde os meus 10 anos, mas e aí? Então vai continuar tendo. Como o que você acha desse comentário do Léo Navarro que está aparecendo aí na tela para você? Ansiedade é assim, nada aconteceu, mas no seu cérebro tu já está desmoronando, muito difícil controlar. É, mas é isso mesmo, é que o Mani falou, o Schotter falou, você não está vivendo o presente, você já está desgraçando tudo lá na frente, ué. Não é? Muda o foco, muda o pensamento, todo o resto vai mudar. O resto todo eu muda. Eu acho, me corrija se estiver errado, olha, o Manir já comentou que ele faz análise, né, Manir? Eu também. Eu fiz, eu tive alta. Você fez? Eu faço. Com o psiquiatra, por causa dos remédios, né, doutora? É o psiquiatra quem dá os remédios, né? Porque eu tive depressão, gente. A depressão, acho que na minha cabeça é o estágio pós-estresse, pós-ansiedade. O estresse e a ansiedade te levam à depressão. Se eu estou errado, doutora? Não, é por aí. Isso mesmo. Então, eu cheguei, quando eu disse que eu ficava com o ombro duro, eu já estava num estágio de depressão. Então, eu fiz tratamento durante 4 anos. Aí, no final, eu peguei um terapeuta que segue lá o regulamento, né, a cartilha dele, ele me deu o Rivotril para tomar. E chegou num ponto que o Rivotril não me fazia mais efeito. Então eu resolvi desmamar do Rivotril. Cara, pensa num cara que sai do LSD, da cocaína, do que for, do Diabo A4, para se livrar do remédio. Eu fiquei 4 dias sem dormir. Mas eu larguei e não estou usando nenhum psicotrópico mais. Entendeu? E tô trabalhando a cabeça. Né? Porque é uma coisa que não tem cura, então tem que ser controlada. Não tem outro caminho. Mas você está dando um exemplo aí, Manir, de uma questão onde você já estava de uma necessidade do tratamento, exatamente, né? A minha situação é um pouco diferente. Eu fui procurar terapia porque eu estava começando a ficar muito estressado. Como eu disse, eu vim de cargo executivo trabalhando 12 horas por dia, né, 14 horas por dia. Em um dado momento eu falei, cara, eu vou espanar, eu preciso acompanhar. E aí eu descobri que é um negócio muito legal. Né? As pessoas às vezes têm um puta preconceito e é um negócio muito legal, que ajuda você aí a ficar com a cabeça mais estável, lidar melhor com seus problemas, se conhecer melhor. Então, você tem uma pessoa que tem conhecimento sobre como funciona a mente humana, do outro lado,
para poder discutir e te fazer se autoconhecer, o que é um negócio muito interessante. Então, eu acho que isso é uma coisa que, para mim, me ajudou muito em vários aspectos. Eu sou hoje uma pessoa muito menos ansiosa do que eu era. Ainda sou, tá, gente? Eu sou pilhado, ligado no 220. Mas eu sou muito, tô muito menos do que eu era há 5, 6 anos atrás. Né? Não, então, é que para de doer, né, de... É que para de doer, né? O que vocês estão fazendo aqui, Rondon? Pois é, né? Vai lá, Alencar, fala você, cara. Ó, os dois fala, fala. Vai lá. Alencar. Ó, vou colocar que o que vocês estão fazendo aqui, Rondon? Estamos assistindo esses dois. Deixar o dois ali para bobear. Vai lá, Alencar. Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu tive um momento traumático uns 9 anos atrás. E eu era muito ansioso. Eu sou um pouco ainda, mas eu era muito ansioso. Aí eu passei por um momento depressivo. E aqui, o Charles conhece, no meu escritório aqui, é um lugar super tranquilo, meio isolado. Então, o barulho do ventiladorzinho estava dentro do computador, a 2 metros, de 1 metro de distância de mim, me incomodava aquele barulhinho. Aí eu meio que superei aquele momento traumático, tá? Depois, 5 anos atrás, eu tive uma perda, só que foi uma perda que eu sabia que ia ter. Aí o que, que aconteceu? Eu falei, eu não vou aguentar. Aí eu procurei ajuda psicológica. Eu fiz um tratamento com um médico e só conversa, não tomei remédio, nada. Aí ele me ensinou eu ligar um botãozinho. Do F-O-D-A-S-E. Foda-se, ligar o botão do eu foda-se. Aprendi a ligar um botãozinho. E eu falo pra você, eu acho que eu perdi esse botão, eu não sei na onde que desliga mais, porque hoje eu não tô nem a única coisa. Ai, que sim, ótimo. Vivo, né, é ótimo, favor, Rafael. Não é? O cara com foda-se ligado 24/7... É, então... mas, ô, Charles, isso aí que o Alencar falou, cara, eu já vivi tanto isso, cara, eu já passei tanto nessas coisas. É, o botão do foda-se é muito legal para muitas coisas, mas quando você aperta ele, às vezes você está deixando algo crescer atrás de você. Você não está controlando alguma situação, entendeu? Então, existem coisas que você não pode ligar esse botão. Mas, você tem que ir lá e apertar o botão que resolve. Muitas vezes eu percebi que muitas vezes o que estava crescendo aqui atrás... Era eu que estava dando corda para aquilo crescer. Mas é o tempo todo, gente, que... às vezes, muitas vezes eu cheguei à conclusão que eu era o culpado daquela bagagem que eu estava carregando. Porque eu ficava como que fala? Eu ficava me cobrando demais. Não, aquilo não deu certo por minha culpa. Aquilo... E eu hoje, depois eu aprendi também uma outra coisa. Eu chego lá, que nem eles comentaram, o Charles comentou aí. Agora eu estou começando a levar a sério. Mas só que é o seguinte, eu chego lá, eu penso assim, ó, eu vou lá. Cada prova tem sido uma prova melhor para mim, porque eu realmente não treino. O meu desenvolvimento é ali na hora, eu tenho tudo para treinar aqui e acabo não treinando. Eu acabo só brincando mesmo aqui, uma descontração. Levo uma descontração, às vezes, que eu coisa. Mas... quando eu chego lá, eu olho para aquele alvo lá, eu falo, eu quero, eu posso, eu consigo. Deu o primeiro errado, e nossa, errei o primeiro, porque será? Ah, o segundo, eu já ponho na cabeça, o segundo vai ser melhor. Eu não fico com aquele, nossa, dancei. Ao contrário do meu amigo aí em cima, nossa, o primeiro foi ruim, o segundo vai ser melhor, não foi? Não, meu terceiro, eu não me cobro, já parti dessa premissa que eu me cobro, eu já até me surpreendi lá no torneio mesmo, eu já me surpreendi, porque eu tô lá, digamos assim, eu comecei a frequentar mais por cobrança de alguém que eu não ia aqui, sendo que aqui na minha cidade eu não ia participar dos torneios, não ia ali incentivar o pessoal daqui. E eu comecei mais assim, na descontração, tanto é que eu nem tinha arma, cada vez que eu chegava, quem que vai emprestar arma para mim participar? Aí um dia eu cheguei lá, o cara, pô, meu, eu cheguei de moto, o cara, pô, meu, você vem de moto, chega agora na minha arma, não trouxe pra... E pra mim, na hora que eu ia lá, eu ficava bobo de ver, eu falava, nossa, mas eu tô bem, porque eu sabia que eu tava fora da caixinha, não tinha como eu fazer mais do que aquilo, sabendo que eu não treinei, eu não tinha uma arma, cada dia era uma arma diferente que eu pegava, mas por causa disso, por causa do botãozinho que eu desliguei ele, eu falo, é verdade, eu acho que eu já perdi ele até.
Quer dizer, os dois extremos são prejudiciais, né, Raquel? Se preocupar demais e não se preocupar nada. Sim. É, porque se você não se preocupa, você não tem pressão. Você já vai, assim, para quem é o competidor, você já vai, vamos dizer assim, para perder mesmo, para errar, ué. Né? Não tem pressão nenhuma, nem a sua. Mas isso que é o teu negócio, eu tenho me surpreendido, porque cada vez eu tenho melhorado mais e, ultimamente, nas últimas vezes, a preocupação minha mais era com o almoço que eu ia fornecer para alguns amigos depois do que a própria prova. Eu chegava lá, eu falei, nossa, mas eu fiz isso, sendo que eu saía daqui correndo, porque eu estava mais preocupado com o almoço que eu ia fornecer depois, que eu ia dar para... Você sabe que esse almoço... Isso é uma questão que pode ser também mais acaso? Você está deixando o teu desenvolvimento enquanto atirador por conta do acaso. Você meio que dá a impressão, tipo assim, eu não vou ser responsável pelo meu desenvolvimento, vou deixar ao natural, assim, sabe? Por osmose, né? Mas o que importa, Charles, você concorda, Raquel? É uma forma de não pegar nas mãos a responsabilidade de melhorar? Eu acho que aí, ô Charles, né, questão de um tiro descomprometido. Sim. Né? Ele está indo lá, participa, tudo mais, mas ele não tem aquela vontade que eu tenho, essa coisa de querer melhorar, de querer ganhar medalha, de querer pontuar, entendeu? Eu quero, entendeu? Não, eu quero. É descomprometido. Mas é aquilo, eu não me cobro, porque eu sei que se eu não for tão bem, é porque eu sei que eu também não proporcionei isso para mim. Gente, mas vamos falar a real, o Alencar tem um efeito secundário, né? Dizem que o almoço dele é bom pra caramba, não é isso que conta a lenda? O almoço é bom que ele faz. Então, né? Ele já vai ser vitorioso e reconhecido no pós por causa do almoço. Então, fácil. Você levanta na mão aí, timidamente. Fica à vontade. Sim, sim. Eu acredito que a energia... Pois é. Eu acredito que a energia do Alencar já está lá no almoço enquanto ele está atirando. Então, é energia boa, energia de satisfação. Isso com certeza vai ajudar ele. E você acredita que dispensaram o meu almoço esse mês? Era para ser uma feijoada. Não. Você não acredita? Ah, mas é muita gente, Alencar. O Léo falou assim, Raquel. Eu atiro melhor de manhã, logo após acordar, antes que a ansiedade bata cartão. À tarde já não acerto mais nada, porque já está fazendo hora extra. Ansiedade tem horário? Ansiedade não tem horário, mas é interessante, quer dizer que a concentração dele é melhor na parte da manhã, pelo jeito que ele está dizendo, e no final do dia já aconteceu milhões de coisas, e aonde ele talvez não tenha mais concentração nenhuma, já está estressado, cansado, enfim, pode ser isso. Tem o cansaço Heleno, físico o também, né, Raquel? Heleno, ele é médico, ele trabalha na linha de frente do Covid. Ele falou assim, o tiro de esportivo de pressão foi fundamental para os longos plantões na UTI Covid-19. Após as sessões de tiro, meus plantões eram mais serenos. Isso é uma coisa legal também, o aspecto do... Ele usa o tiro como... um desestressante, não é algo que estressa, é o contrário, né? É um calmante para ele, né? E aí eu puxo uma pergunta, o Ricardo, o que que acontece, Raquel? Quando começou a pandemia, a maioria das lojas que vendem equipamentos de tiro de pressão pararam de fazer compra, que falaram, gente, agora com pandemia, com lockdown, ninguém vai comprar mais nada. E foi o contrário. Houve um boom nas vendas de esvaziar a prateleira, de você não encontrar vários modelos de armas de pressão. O que que aconteceu? Muita gente na pandemia ficou mais em casa, aí o cara não tinha... Pô, vou comprar arma de pressão, vou comprar... Mesmo que teve gente que comprou sem poder atirar, porque morava em apartamento, mas comprou. Daí, mas sabe por que que aconteceu isso para mim, cara? O Ricardo falou assim... Você acha, Raquel, que nessa pandemia, com os atiradores em casa, aflorou mais essa vontade de atirar? E, por outro lado, aflorou muita gente que tinha aquele interesse pelo esporte, mas um interesse pequeno, ganhou um interesse maior? A pandemia meio que liberou, vamos dizer assim, tempo e
e a percepção das pessoas para isso? Sim, olha, nós tivemos aí um tempo ocioso, né, de saber o que, que ia acontecer, deixar de acontecer com relação à pandemia, mas acho também que foi um momento onde cada um tentou se ocupar de uma certa forma, né, pessoas que falavam, gente, tem tanta coisa em casa que eu nunca tive tempo, agora sou obrigada a ficar, então eu vou fazer. Ah, eu queria comprar uma arma, mas eu tô com dinheiro guardado, então vou aproveitar para comprar agora, né? Eu acho que isso daí foi legal, sim, porque muitas pessoas começaram a dar ouvido àquilo que estava dentro de mim que eu não tinha tempo até então. Então, e é uma forma de desestressar, né? E isso aí ajudou muito, sim, porque todo mundo parada, energia parada, localizada, todo mundo ansioso. Imagina quem mora dentro de apartamento, então, ficou pior, porque casa, você ainda faz alguma coisa, né, na rua da sua casa, enfim, mas apartamento, condomínio, todo mundo ficou muito restrito, né, então eu acho que isso daí ajudou muita gente a desestressar. Tiveram muitas coisas que foram vendidas, assim, de acabar tudo mesmo, de esvaziar a prateleira, em todas as áreas que a gente nunca imaginou que fosse acontecer, principalmente na pandemia, e isso aconteceu, né? Mas não, isso aí pegou, uma coisa, inclusive, importadores de calça curta, porque eles falaram, não vai vender. Então a gente não, que os pedidos são feitos tipo com 6 meses de antecedência entre a compra e a entrega. Então eles pararam, os importadores pararam, reduziram assim ao mínimo os pedidos. Aí quando vê, eles se viram numa situação das lojas sem estoque, eles não poderem repor estoque. Porque demora 6 meses para chegar. Diga lá, Alencar. Então, mas sabe o que, que aconteceu? Qual que foi o problema? Primeiro, a gente ficou dentro de casa. Mas ninguém esperava. Ó, com a pandemia, todo mundo vai ficar dentro de casa, não vai poder isso, não vai poder aquilo. Mas acontece que todo mundo tem um certo padrão de vida. Sexta-feira eu vou no barzinho, sábado eu vou não sei aonde, domingo... Eu não parava dentro de casa. Era difícil sábado e domingo que me achava em Pouso Alegre. E com a pandemia, eu comecei a ficar dentro de casa. Quando começou a pandemia, eu estava devendo. E hoje, um ano e pouco depois de pandemia, eu estou com um pequeno arsenal e não estou devendo. Porque o povo tinha... Não é que não tinha o dinheiro, e a pandemia piorou, agravou isso. O dinheiro tinha, só que era mal usado. E aí, a partir do momento que o dinheiro começou a ficar na mão e a pessoa, o dinheiro começou a aparecer, porque ela não tinha como usar futilmente, muitas vezes, começou a esse boom de sobrar e comprar outras coisas que nem eu mesmo. Arma, eu sempre gostei desde moleque, mas eu nunca fui de comprar, tinha dó. Ficava, não, que eu preferia muito mais viajar no final de semana do que pagar a prestação de uma arma. O Aparecido falou assim, Mamir, pode ser a andropausa, nós temos a mesma idade, isso afeta, ô Raquel? Uai, não tipo sei. Velho, assim, né, velho do tiro, né? Nossa senhora. Vamos ter uma categoria sênior, Mamir. É a categoria dos velhos. Mamir, bota um. Mas eu acho que não, Aparecido, porque, por exemplo, eu coordeno as baterias das provas de tiro de precisão de pólvora, de arma longa lá no clube. A gente tem atirador com 86 anos, cara, que faz pontuações excelentes atirando com mira aberta a 50 metros. 86 anos, 70 e pouco... Então, cara, não, eu acho que não, porque senão lá os tiozinhos lá que faz bonito no tiro não fazia não, hein? Cara, na verdade, a idade não é um fator limitante, o que é limitante é a tua cabeça. Também, depende, né? Se for pra você subir no Everest, teu corpo não vai ser limitante. Falando de tiro, eu né, falo... Charlie? Eu falo que a idade caiu pesado pra mim com algumas coisas. Eu não sou velho ainda. Mas bater nos 40 deu uma sacrificada nas provas mais físicas, viu? Ficou mais difícil fazer as provas mais físicas. Ai, meu Deus, por isso que atira apoiadinho, né? Por isso que atira apoiadinho. É maratona. É triatlon, isso é físico. Atirar, cara, porra, atirar, você tira parado.
tem nem que correr. Poxa, irmão, vou te falar uma coisa. Isso daí é pura coisa da cabeça tua, porque eu tenho 54 anos e eu parei de fazer crossfit em novembro, porque eu quebrei o pulso. Eu fazia crossfit. Então, e quem conhece sabe que crossfit é judiado. Na hora que eu chegava na academia lá, muita gente, ainda mais hoje, eu estou muito mais gordo, principalmente esses 8, 9 meses. Ele passou a fazer crossfit depois disso. Ele saiu do crossfit e foi para o crossfit na pandemia. E... É. Então, eu, na minha cabeça, até hoje, eu não aceito que eu tenha essa idade. Eu tô vendo as limitações do corpo, às vezes alguma coisa que eu vou fazer, principalmente devido ao peso, mas eu não aceito. Eu falo, puxa vida, eu tô com isso. Ah, não, eu quero mais é fazer isso, fazer aquilo, porque agora o reloginho nosso é decrescente, então é a hora que a gente tem que falar, não, eu quero, eu posso e eu consigo. Ô, Raquel, tem dois comentários bem interessantes aqui, um do Jucimar e um do Nilton. O Jucimar comentou assim, estou entrando no esporte do tiro como parte da minha terapia. Quando eu vou ao clube atirar, eu me desligo de tudo que é ruim, sem falar do contato com a natureza no clube. O Nilton falou, o tiro esportivo é uma válvula de escape para mim. A semana que eu não atiro, ela fica mais pesada. Daí eu pedalo ou corro. Uhum. E é interessante, então a gente tem de um lado pessoas que usam o tiro para desconectar do mundo, elas vão para desestressar, elas vão para conter a ansiedade, elas vão para fazer isso, enquanto tem isso. Outras pessoas que vão no tiro e pegam tudo isso para elas, né? É uma questão, isso aí tem a ver só com quem vai atirar. Vamos dizer assim, descompromissadamente, vai atirar, fazer um tiro casual por diversão e para quem vai fazer um tiro de prova, um tiro competitivo, o fator competição é vamos dizer assim, é o divisor de águas entre você estressar ou não, ter ansiedade ou não? É, porque você, quando está sendo competitivo, você não está sozinho, você pode ter plateia, você vai ter cobrança, não sei, da pessoa, da sua família, dos seus amigos, da pessoa com quem você treina, porque é aquilo que a gente falou, treinar, eu vou muito bem no treino, mas na hora da prova eu vou muito mal, tem isso. Então é uma questão assim, do momento que você está preparado, daquilo que a gente sempre falou aí no começo, de estar focado no momento presente. Eu acredito muito nisso, que você tem que ter a mente, né, de que forma controlada, se é que você está indo para ganhar, ou descompromissado, né, tem uma situação totalmente diferente. E veja bem, tudo que vocês estão dizendo aí me fez lembrar no tênis, né, no jogo do tênis. Quando você joga tênis, e eu já joguei tênis, eu me lembro muito bem disso. Você estar com a cabeça tranquila, sua concentração é outra coisa. O dia que você vai para o tênis preocupado, você não acerta uma bola. E aí, isso serve para todos os esportes. E assim, quanto mais esporte você fizer, você se dedicar, isso te ajuda na sua ansiedade. Às vezes a pessoa fala assim, ah, mas eu tenho que pagar terapia, eu tenho que pagar médico, eu tenho que tomar remédio. Gente, eu sempre falo para o paciente, se você fizer uma caminhada de meia hora todos os dias, isso já te ajuda a controlar a ansiedade. Eu já tive muito paciente que deixou de usar medicamento, mas em função de trocar o medicamento por uma atividade física. Então, isso é fato, né? Isso ajuda muito mesmo. O Moto Art Manir falou que você não tá velho, você só tá com a lataria meio empenada, porque você deve ter rodado muito em estrada de chão. É mais ou menos isso. Mas, ah, meu Deus do céu. Isso tudo que o pessoal tá falando aí é um componente muito importante no tiro, sabe? Essa parte psicológica, emocional. E então tem gente que usa o tiro de forma terapêutica, você vê, o Heleno fala que atira e a semana dele é legal, né? É mais leve, é não sei o quê. E para quem compete, cara, sempre vai haver pressão, entendeu? O que acho que separa os bons dos ruins é a maneira como você lida com essa pressão, né? Eu, quando deixei a pressão ser maior do que a minha consciência, eu fui mal. E eu nunca fui mal nos torneios, né, Charles? Sempre fui um atirador bom, né? E agora a gente está recuperando. E para recuperar é difícil. Raquel, escuta só essa. Mês passado,
O Manir estava nessa pilha. E no primeiro alvo dele é 10 tiros. Ele deixa eu narrar aqui o que aconteceu na vez passada. O Manir já chegou pilhado. O Manir chegou no 330 volts. Foi porque assim, cada bateria. A prova é dividida em baterias, né? Então, cada bateria é um alvo. É um alvo grande com 10 alvozinhos. Você atira uma vez em cada um, total de 100 pontos que você pode fazer ali. Se você não vai bem naquela bateria, você pode repetir. Você repete quantas vezes você quiser e guarda a pontuação maior. O Manir chegou na primeira bateria. Aí ele começou, atirou o primeiro, o segundo, aí quando vê, deu uma desancada ali na pontuação, ele já ligou, foda-se, eu vou jogar essa arma lá no meio do mato e tal. Eu falei, Manir, calma aí, cara, você acabou de chegar. Charles, posso continuar atirando no meu alvo enquanto está o tempo de prova? Eu falei, pode. Quando vê, o Manir me mostra o alvo dele, que era para dar 10 disparos, ele atirou 10 disparos em cada alvinho daquele. Ele atirou quase assim, sei lá, 200 vezes no mesmo alvo. O cara já estava com a língua parecendo uma gravata. Ansioso. Ofegante. E o Manir é fumante, fumava. E o Manir fumava. Quando viu o Manir, estava quase falando, daqui a pouco o Manir vai fumar o cano da arma e tentar atirar com cigarro, cara. Aí nas outras baterias já não foi indo bem, aí virou um círculo vicioso e a coisa foi só piorando, né, Alencar? Não, aí, depois dele já ter feito umas 3 passadas, a gente estava conversando do lado de fora do balcão, que dá uns 5 metros mais ou menos da onde ele estava. E a gente conversando ali de boa, estava até num padrão de voz baixo até. Eu, do nada, assim, eu dei uma olhadinha lá, eu olhei o alvo de teste do Manir, ele já tinha dado uns 10 tiros, mas tinha feito um buraquinho, tamanho de uma moeda de 10 centavos. Eu olhei e comentei com o cara do lado, olha lá o alvo de teste do Manir. O Manir, na mesma hora, você viu, olha lá só para você ver, que não sei o quê. O treino dele estava uma beleza e ele prestando atenção na gente conversando lá atrás. Na mesma hora, o alvo dele, o restante, não prestou. Tem cabimento uma coisa dessa? Pois é, foi o que aconteceu nessa hora. Foi onde eu consegui uma concentração legal, na hora dos ovos de teste, e o Alencar, com esse comentário, me desconcentrou. Mas você não estava concentrado, que tinha gente atrás olhando. Você ouviu o Alencar, se você tivesse concentrado, você não ouvia o Alencar. Pois é, aí mas o Alencar não falou baixinho, com voz moderada, não. Tá legal? Ele vinha assim, secando os olhos de baixo, assim, do alto. Não, tá calor aqui, meu, tá calor, fazendo 19 graus. Não quis almoçar depois da prova, eu não vou almoçar também, não. Meu mundo acabou, meu mundo caiu. Cadê meu CD da Elis Regina? Vou embora ouvindo Elis Regina na fase depressiva dela. Tchau, ei. Adeus, vida cruel. O negócio foi feio. Foi feio. Mas é isso que a gente é emoção. Eu estava frustrado mesmo. Porque eu treinei a semana inteira, eu viajei 170 quilômetros até o torneio e cheguei lá, deu aquele alvo medíocre, ridículo, entendeu? Eu não admito isso, eu não vou parar aí. E meu próximo alvo vai ser muito melhor, pode ter certeza. Mas o que não deu para entender foi isso. Na hora que ele escutou um elogio, o mundo dele caiu. Isso que não deu para entender. É porque eu achava que não tinha ninguém olhando. Olha esse comentário interessante plateia, aqui do André Morgante. Eu faço preparo de atletas e faço um suporte emocional, dando-lhes autoconfiança. E digo que na hora ele só vai mostrar o resultado do trabalho, que são os treinos, né? Ou seja, isso tira um pouco o peso, né, das costas do atleta. Você concorda com isso, Raquel? É que na verdade, assim, eu acho que ele tá querendo dizer que quem treina mesmo não tem como errar, né? Vamos dizer assim. Então, realmente tira um peso, de uma certa forma, né? Agora, como nós sabemos, a gente pode treinar muito, tá super disciplinado e chega na hora errar ainda, né? Isso, assim, é comum, lógico, né? A gente não, nós somos falhos, né? A gente não acerta sempre.
É que aí a gente realmente achou o nosso limite, né? Você treinou, treinou e na hora lá você não passou daquilo. Quer dizer, o teu limite é aquele. Uhum. Rondon! Sim. Tua vez. Ah, desculpa, que eu estava aqui teclando com o pessoal. Mas desculpa, qual que é? Fazer a pergunta para a doutora? É, ué, tua vez, a palavra é sua. Ok, doutora. De tudo que nós falamos aqui hoje, o que a doutora acredita ser o ponto X, o ponto mais crucial para nós atiradores na hora de nós irmos praticar o nosso esporte? Eu digo o ponto crucial em relação a nós termos autocontrole e estabilidade para o tiro. Eu penso muito assim, que é a concentração, sabe? Eu acho que se você não tiver concentração, você não consegue. Para mim, assim, o que é mais gritante é isso. Porque quando você quer alguma coisa, né, você tem foco, você concentra naquilo, você faz, né? Por exemplo, você tem uma prova aí para fazer de 5, 3 horas, você sabe exatamente quando o caderno, por exemplo, chega na sua mão, aonde o seu cérebro, ele delimita ali, por exemplo, ah, eu tenho mais facilidade com português, então eu já pego o caderno de português, ou já vou na matemática ou tal. Então, isso é uma coisa de autonomia, né? Que você sabe o que é mais fácil para você. Então, se você tem facilidade em concentrar, isso te ajuda muito. E assim, a gente está vendo, né? Cada vez mais as informações estão chegando. A gente não consegue fazer uma varredura mental, fazer um download, colocar um monte de coisa na lixeira e limpar a nossa mente. As coisas vão aumentando, as informações vão chegando e a gente não dá conta. Nós temos milhares de caixinhas, né? Cada um com um assunto: família, companhia, emprego, finanças, saúde, amigos e doença dos amigos, se os amigos estão felizes, estão tristes, enfim, é muita coisa. E aí só tem desconcentração, né? Então, acho que a concentração, assim, ela é o mais importante. E realmente, quando a gente quer uma coisa, a gente concentra muito. Até assim, pensa todo mundo aí que dirige, né? Quando você está na estrada, você está dirigindo, você vai pensar num monte de coisa. Um monte de coisas acontecendo. Você está prestando atenção na estrada, no que você está fazendo. Mas, às vezes, assim, né? Nossa, eu tinha que virar para cá, olha onde que eu vim parar. Por quê? Porque eu estava com o pensamento longe. Então, eu acho que a concentração é fundamental. O Léo perguntou, isso... pessoas mais competitivas têm mais... Não, desculpa, pode continuar, Ronaldo. Não, eu ia perguntar que essa concentração no que nós estamos fazendo ali é algo muito complicado para nós, pessoas do dia a dia, da atualidade, fazemos. Existiria algum gatilho, igual já o Mani falou, alguma dica que nós também discutimos aí, algo a mais que nós poderíamos fazer para fazer essa concentração, ou seja, conseguir tirar da nossa mente, do nosso cérebro, outros assuntos e deixar ali em pauta só aquele que nós precisamos? Ó, igual o Schotter falou, a psicoterapia faz você ser algo voltado para você. Você pode até falar da sua família, né, da sua esposa, do seu marido, dos seus filhos, do seu trabalho, mas ela é voltada para você. Então, basicamente, é o autoconhecimento mesmo. Yoga e meditação, né? Ela faz você ter uma centralidade na sua pessoa, no seu eu. Eu acho que isso ajudaria muito, sim. Porque você tem que se descobrir, né? Se achar no meio de todas essas informações para saber qual é a sua postura, do que você gosta, o que é importante para você. Então, eu acho que assim, quanto mais eu tenho autoconhecimento de mim mesma, mais eu sei e consigo avançar, né, na minha vida e nos meus propósitos, enfim, né? Isso, e é interessante também... Não, pode seguir, pode seguir. Não, vai lá, continua o teu raciocínio. Mas é interessante também, porque muitas vezes nós não conseguimos ver em nós mesmos alguma carência, alguma necessidade de ter esse tipo de transformação. E as pessoas que convivem conosco, no nosso meio, conseguem mais facilmente ver isso. Então, talvez, eu vejo que é algo interessante de nós podermos abrir os olhos e ouvir essas pessoas, ouvir o comentário positivo delas.
Olha, sabe uma coisa interessante que eu acho que é assim? Eu sou ótima esposa, eu sou ótima mãe, eu sou ótima filha, né? E eu sou ótima amiga. Isso é o que eu acho. Quando eu pergunto para o meu marido assim, olha, você me considera uma boa esposa? Eu escuto a opinião dele. Mãe, eu sou uma boa filha? Filho, né? O que você acha da mamãe? Então, eu preciso do outro para dizer realmente quem eu sou. Não é que a minha opinião não vale, mas quando eu pergunto para o outro, ele me diz se eu sou boa naquilo ou não. Porque senão você vai ficar na ilusão de que você é, não é que você é bom 100% em tudo, mas que eu sou uma boa mãe. Mas para eu ser uma boa mãe, eu preciso perguntar para o meu filho, né? Sim, então, eu acho que isso que você está falando é a mais pura verdade. A gente tem esse posicionamento, talvez, que a gente seja bom em tudo, em algumas coisas, mas pergunta para o outro, amigo, eu sou seu amigo, né? Como que você me vê como amigo? Ah, eu acho você uma pessoa bacana, tal, não sei o quê. E às vezes a pessoa fala para você, nossa, não acho que você seja assim, não. Né? Tem uma coisa que a gente sempre brinca assim, em terapia, né, de família, principalmente de casal, que tem essas cores do semáforo, amarelo, verde e vermelho. Então, quando você pergunta para o seu parceiro, para sua parceira, que sinal que um daria para o outro, você já fica sabendo, nossa, mas eu pensei que a gente era sempre no verde. Aí ele falou, não, para mim nós somos no vermelho faz muito tempo. Nossa... Né? Eu preciso ouvir o outro, né, para saber de mim também, né? Verdade. Tem uma pergunta aqui interessante aqui do Léo, ele perguntou, doutora, pessoas mais competitivas têm mais facilidade de sofrer com ansiedade? Não seria o caso do Manir, dele ser muito competitivo? Mas de sofrer com ansiedade, mas eu acho que às vezes tem pessoas que são competitivas e gostam disso, né? E agora, se isso tem a ver com ansiedade ou não, não acho, não. Alencar. Não, eu passo minha vez para o Condom agora. Eu já falei... Nesse assunto aí, em relação a ser competitivo e tudo mais, eu, por exemplo, eu não gosto muito de alguns jogos em grupo, porque eu me torno uma pessoa muito competitiva. Então, eu já sei disso, eu sei que é uma fraqueza minha, procuro até não fazer alguns jogos em grupo. Mas eu gosto muito de vencer desafios. Eu sinto um prazer muito grande em vencer desafios. E, por exemplo, as provas de tiro é algo assim. Então, isso também me motiva para eu melhorar cada vez mais. Isso seria também algo assim, positivo, um gatilho que ajuda as pessoas, doutora? Eu acho que sim, sabe por quê? Você me fez lembrar uma coisa. Professores de academia sempre falam isso. Quando eu pego um peso a mais, quando eu caminho quilômetros a mais, eu estou vencendo o meu desafio, não é do outro. Então, é como se fosse uma competição comigo mesmo, entendeu? E aí, quando você faz uma avaliação física, vamos dizer, e aí ele diz lá, ó, sua massa muscular melhorou, a gordura diminuiu... eu acho que é uma coisa assim, correr contra o tempo, mas eu estou competindo comigo mesmo. E é isso que você está fazendo. Eu acho isso muito positivo, muito saudável, né? Que bom. Schulter! Eu acho que a conversa foi muito produtiva. No final das contas, a gente acaba vendo uma série de coisas. Sim. E a gente não presta atenção no dia a dia, né? Por exemplo, eu saio daqui hoje já pensando nessa questão do viver o presente nas competições. E é uma coisa que eu vou levar também para discutir em terapia. Eu acho que é importante isso, né? Uhum. E eu acho que deixar uma coisa para as pessoas também, eu acho que essa conversa toda e o fato de a gente ter uma psicóloga aqui hoje conversando com a gente, serve também para desmistificar essa questão da própria terapia, né? Que pode ser, na verdade, uma grande ferramenta de melhora de performance. E não é uma coisa de gente louca, não é uma coisa de gente fraca, é uma coisa importante para ajudar a gente a se entender melhor e a construir melhor o nosso desempenho. Então, acho que é uma conversa bem interessante nesse sentido. Inclusive, gente, eu vou colocar aqui no chat para vocês o canal, a Raquel tem um canal no YouTube, então, muito legal o canal dela aqui. Vou deixar, já coloquei no chat o canal dela. E também vou colocar aqui para vocês o WhatsApp da Raquel, tá aqui o WhatsApp dela.
Ela, inclusive, nessa época de pandemia, pegou o jeito de fazer atendimentos online, né? Usando aí WhatsApp, Zoom, e aí por aí vai. Então, é até interessante, né, Manir? Porque, por exemplo, até alguém perguntou aqui atrás, como que, para perguntar para a Raquel, como é que lida, por exemplo, com a ansiedade de... Ele entrou com um pedido de CR para arma de fogo, é coisa que demora, você nunca sabe quando sai um documento. Como é que ele lida com a ansiedade dele, fez os testes, deu entrada com resultado e nunca sai? O Manir, esse tempo, estava ansioso que o documento dele também não saía. Tem gente que já me mandou mensagem, a gente tem prova domingo que vem. Semana passada já me mandaram: Charles, eu já nem dormi essa noite pensando no desafio que você vai propor na prova, se eu vou bem ou não. Como é que a pessoa lida com essa ansiedade de algo que vai acontecer no futuro, é certo de acontecer, uma prova de vestibular, uma prova de concurso, um documento que tem que sair, um campeonato que ele vai participar, e ele já sofre por antecedência? Olha, cada um procura uma saída, né? É como a gente falou ali, é uma psicoterapia, uma atividade física, né? De repente, assim, não pensar tanto nisso que, né, sei lá, vou ter uma prova e não vou ficar gastando energia demais pensando nisso. Então, assim, cada um tem uma forma de escapulir, de não pensar naquilo momentaneamente. Porque, por exemplo, tá esperando essa carteira chegar, ela não chega, você vai tocando sua vida do mesmo jeito, tentando desanuviar, vamos dizer assim, esse pensamento que martela o tempo todo de que, nossa, não chega, meu Deus, minha ansiedade está aumentando. E assim, ansiedade, gente, ela não é de tudo ruim. Né, ela nos previne de muitas coisas que podem acontecer. Às vezes, num impulso, numa ansiedade, você faz um negócio errado, você toma uma atitude errada. Então, ela é bom também para dar uma segurada. Né? Não é, a gente não... É como o Mani falou, não tem cura, tem controle. Mas se eu acho que eu sou uma pessoa muito ansiosa e isso está atrapalhando a minha vida, eu preciso procurar ajuda medicamentosa, de psicoterapia. Isso tudo é importante. Né? A gente só mexe quando as coisas nos incomodam. Se não está incomodando, está bem. Né? Se está incomodando, é porque tem que dar um jeito. É, tem que resolver, né? Tipo botão perdido, gente que não encontra botão, né, Alencar? O Alencar tá quieto ali, que ele tá pensando, onde será que eu botei esse botão? Até rimou. E olha que você nem imagina, eu tô aqui no desafio da semana que vem, que eu tô estudando para mudar ele, para complicar mais ainda. Meu Deus do céu. Vamos lá, Manir! Eu acho que é assim, gente. Aí, infelizmente, a gente às vezes quer receita para tudo, né? Mas a vida... A receita de bomba seria ótimo, né? Você pegar ela pronta, pá, aplicou, funcionou. A vida não tem receita. E cada indivíduo é único. Então, quando eu quis falar para vocês a respeito das coisas que eu faço para tentar, de alguma maneira, administrar a minha ansiedade, a conseguir maior concentração... Isso de não me preocupar com o resultado aumentou demais a minha concentração, porque se eu não me preocupo com o resultado, eu presto atenção no que eu estou fazendo. Então, eu estou presente, eu estou agora, eu não estou ansioso. Mas essa receita é individual, e vocês vão conseguir ela através de autoconhecimento. Não tem outro caminho, não é assim que funciona, doutora? É, exatamente, né? Porque se você se conhece, você sabe os seus pontos fracos e você sabe os seus pontos fortes. E se você foca, concentra num ponto forte, você é capaz de tudo, a gente sabe disso. A PNL fala disso, né? A nossa mente, ela é muito traiçoeira, mas para o lado positivo e negativo. Você consegue, né? Você consegue, é questão de concentração. É o que a turma fala, a gente é o que a gente acredita, então... Exatamente. Mas tem outro caminho. Penso assim, a pessoa tem que estar consciente de que muitas vezes as coisas não saem como a gente planeja. Uhum. Ah, eu vou, e tipo assim, pô, legal, eu vou fazer aqui treinamento de respiração, chegando lá eu vou fazer na minha bancada, vou pôr minha arma aqui, vou pôr meus chumbinhos, vou respirar 3 vezes, vou... mentalizar um mantra, vou mirar.
Só que muitas vezes o que você, o papel aceita tudo, né? O planejamento aceita tudo. Sim. Mas na hora de você chegar e vai realizar aquilo ali, pode ser que as coisas, você tem que estar preparado para as coisas também não darem tão certo, né? Porque se você for muito na confiança de que tudo vai correr tranquilamente como planejado, eu acho que você sai um pouquinho a coisa do trilho, a pessoa fica perdida também, né? Então, o seu desejo é isso, você já mentalizou, já configurou tudo que vai dar certo, mas vai correr esse risco de chegar realmente, de se concentrar, acontecer alguma coisa na hora que mude tudo, né? É isso aí. E, gente, 1h30 de live, a Raquel falou assim, pô, Charles, 1 hora, será que vai ter tanto assunto assim? Eu falei, não vai ter nada, nós vamos acabar isso mais cedo. Os atiradores, tudo meio pancadinha, igual todo mundo, né? Todo mundo, acho que vestibulando é pior. Olha lá, o Jecão falou que o Alencar até travou e virou de lado a imagem dele ali. O Alencar hoje não vai dormir. É que eu estou sem computador aqui, eu estava passando uma mensagem aqui na tela. Vai passar a noite em claro. Então, procurando, gente. Procurando o botãozinho? Então você vai sortear aí. Oi? Quem você vai sortear aí? Que tem muita não, gente que está. A Raquel já não vai precisar de sorteio, ela já sabe que vai ganhar uma camisetona rosa do canal aqui. Raquel vai virar atiradora também agora. É bom, você viu? Tem um médico que atira para desestressar do Covid aí, ó. É uma coisa boa. Eu quero fazer uma última pergunta para ela. Por exemplo, tem gente que fuma, tem gente que toma umas. O que que isso pode interferir na concentração? Mas é um palhaço, né, meu? Eu vou te falar. Então, por exemplo, essa questão do fumar e do beber, isso também está ligado com ansiedade, né? Você desconta a ansiedade no cigarro, na bebida, né? É. Isso é por exemplo, no caso, se eu tenho o costume, tem um amigo meu ali, o Jack Daniels, eu converso com ele direto, mas no dia da prova convém, ou na véspera, eu ficar de mal com ele, não, vai lá pro teu canto, que hoje eu não quero saber do seu, vou me concentrar para amanhã. É benéfico ou é prejudicial? Mas aí que tá, quando você conversa com ele, você acha que você fica melhor ou pior na prova? Se você falar para mim que você fica bem, continue. Olha, porque quando o Manir foi mal nessa última prova, foi na live de segunda-feira, o Manir abriu o coração. O Manir chorou as pitangas, né? Aí todo mundo foi dando sugestões para ele, né? Pô, Manir, já que você fuma, antes de fazer a prova, afasta um pouco do pessoal, fuma um cigarrinho com calma, tenta se centrar. Aí teve gente que falou, não, Manir, todo domingo você toma lá um seu isquinho, não tome. Teve gente até para ele falar para dormir em quarto separado da esposa dele, que pode atrapalhar a concentração. Teve gente que falou para ele rezar, falou de tudo. Então, assim... É complicado você falar pro cara não fazer isso, né? Não, eu falei fundo, que eu ia largar isso aí tudo e ia virar caçador, viu, doutor? Ainda, né? Falei que eu ia virar caçador. Mas então. Mas olha, cada um. Olha lá, o Lima Fon falou: meu cunhado só atira bem se beber. Pois é. Ô, doutor, explica pra turma aí a teoria da psicossíntese. Psicossíntese? O que é a psicossíntese? Você viu no Google, né? A psicossíntese é uma teoria dentro da psicologia que diz que nós somos uma multidão, né? Que dentro de nós existe todo tipo de pessoas, inclusive os antagônicos, e que a gente dá, que floresce mais a nossa personalidade aqueles que a gente alimenta mais. Então, o Schutter, que é um cara calmo, tranquilo, ele também é um assassino potencial. Basta que ameacem o que ele ama. Opa, atenção nisso. Isso aí é conhecido como esquizofrenia, hein? Todos nós somos. Basta que ameacem o que a gente ama, que nós vamos defender. E vamos matar por isso. Então, todos nós temos uma carga de todo tipo de personalidade. Boa ou má. Isso é a psicossíntese. Então, me prova que não tem um atleta aqui dentro. Não, mas tem. Isso aí, maneiro, isso aí.
Tem, interessante. Tem, tem. Vamos, ó, semana que vem tem prova, nós vamos ver como é que você vai se sair. Traz esse amigo seu, então. Anota, de qualquer forma, já anota o WhatsApp aí da Raquel, vou te passar o contato dela, dependendo, você já faz a consulta com ela domingo à noite mesmo, já. Gente, vamos fazer o nosso pequeno sorteio aqui, presentinho surpresa do canal, para variar. Eu faço maldades aqui nas lives, sabe, Raquel? Eu sorteio pequenas caixas surpresa que só o ganhador vai saber quando receber. Nossa. Mas um prêmio eu sei o que é. Um prêmio eu sei o que é. O quê? É uma faca da Scope Angel que vai junto. Oh, já vai uma faca da Scope Angel junto. Ô, Manir, tem caneca? Mostra essa faca aí. Angel ainda? Hã? Tem caneca aí ainda? Tenho. Aqui não, lá em casa. Eu tô na casa do meu pai. Não, não na casa do seu pai, senão seria caneca do seu pai, né? Não precisa pegar. Traz uma no dia da prova pra eu mandar junto com a camiseta da Raquel. Ah, mando sim, pode deixar, eu levo. Então vamos olha lá, a faca gente. Scope Angel aí. O povo manda eu, acho. Mostra a faca pra gente. Estou pensando que aqui é só mandar eu aqui. Não é assim, não. Calma aí, gente. Pera aí. Respondam aí, ó. Tem que responder a pergunta. Se não responder a pergunta, se for sorteado e não respondeu, não ganha. Vocês sofrem mais antes, durante ou depois de uma sessão de tiro com a ansiedade de vocês? É antes de uma prova? É durante ou é depois que terminou a prova? Quando que é o maior sofrimento para vocês? Vamos lá. Não, não é a Raquel, Branelli. Não é a Raquel. O povo já está respondendo antes de eu fazer a pergunta. Olha lá, o Jucimar falou que antes. Ó, antes. Vamos lá. Antes, durante ou depois? Quando é que é o maior sofrimento de vocês aí? Fez a prova antes da prova, no dia anterior, na hora que você está indo para o local, durante a prova que você está atirando ou depois que você lembra das cagadas que você fez? Conta lá, vai lá. Raquel, você que faz o sorteio hoje. É. Então, na hora que você falar assim, para, eu vou parar o chat, a gente vê aqui quantas pessoas tem aqui na tela e você faz o sorteio. Agora o povo está mandando, para ganhar prêmio, todo mundo manda trocentas mensagens, né? Todo mundo bonitinho aqui, né? Tá. E eu acho que eu vi até o Mané mandando aqui já, meu Deus. O Mané está sempre mandando. Olha, e hoje teve uma mentirada aqui, porque o nosso amigo Jecão falou que ele já foi do rock. O Jecão ouvindo rock, tá bom, acredito nisso. Vamos lá, na hora que você quiser, Raquel, ó, o pessoal, olha que interessante, muita gente falando que antes e durante, depois tá menos gente, né? É, porque a ansiedade só vem pra atrapalhar mesmo, Charles. Ah, mas eu conheço gente que sofre depois, cara, do cara, nossa, mas eu poderia ter feito assim, eu poderia ter feito daquele outro jeito. Vai lá, Raquel, fala para ou para. Vai, vai, parou. Parou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pessoas. Escolha um número de 1 a 16. 13. 13, de cima para baixo ou de baixo para cima? De baixo para cima. Então, de baixo para cima, Edilson Lourenço. Edilson M. Lourenço. Tá, você tá aqui, Edilson? Apareceu aí. Edilson, cadê você? Edilson M. Lourenço. Vou até anotar aqui, ó. Você ganhou... Ai, cadê meu caderninho? Senão eu não lembro de mais nada, cara. A memória aqui é curta. Edilson, você ganhou o prêmio surpresa do canal. Mais uma faquinha do Manir. Oi? E uma faquinha do Manir. E uma faca Scope Angel, é verdade. Então vou uma colocar faca aqui, dessa ó, daqui. Sorteio do dia 8. Sorteio. Vai ser a surpresa mais faca do Manir. Faca Manir. Foi o Edilson. E Manir. Edilson M. Lourenço. Oi, Edilson. Você, então, está aí, manda para mim o WhatsApp aqui, eu vou colocar o WhatsApp do canal, se você ainda não tiver. Manda o WhatsApp que eu providencio o envio do... Cadê o WhatsApp do canal, gente? Eu não sei onde... Aqui, tá aqui. Manda aí, ó, o WhatsApp do canal passando aqui embaixo, manda aí o WhatsApp pro canal que eu providencio o envio do seu prêmio.
Raquel, agradeço demais sua presença aqui hoje. Essa é uma live que vai ficar fixa no canal, que eu acho que é uma live de interesse do pessoal sempre estar vendo isso aqui, sempre estar participando. E, de cara, eu queria... semana que vem, que é dia 15, a gente tem uma nova prova de tiro aqui. E se você aceitar, você quereria, não, talvez nem pela live inteira, mas você gostaria de fazer uma participação especial aqui na quarta-feira, dia 18, para a gente ver com direto, fresquinho com o Manir, se as técnicas dele funcionaram na prova? Dia 18? Na outra quarta-feira. Isso. É, que horário que é aqui? 8? Às 8 às 9. Eu acho que eu não consigo, ter terapia online. Ah, então... já agendado, sabe? Vamos marcar uma outra hora, a gente conversa offline para a gente conversar, ver o que, que o Manir usou disso que ele falou que vai usar na prova, o que, que deu certo, o que, que não. É, eu quero saber. Ajudar, balizar, vai ajudar muitos atiradores aí também, tá ok? Uhum. Gente, eu que agradeço, tá? Pelo convite. E qual a mensagem que você deixa para os atiradores ansiosos? Então, vamos lá, né? Procurar ajuda aí, medicamentosa, que não seja de bebida, nem cigarro, Mani. Eu falo ele bem ainda. Você viu, ele deu até... E fala assim, dormir no quarto separado da esposa também, na noite anterior. Mani, tá pouco o teu Jack Daniels antes da prova, cara. Chuta, nada de tomar cerveja artesanal no dia antes da prova, Chuta. Ah, mas eu tomo no dia da prova. Nossa senhora, pior ainda. Rodon, dois números de 88 a 96. Dois números 88 a 96. Que eu te pergunto. Que você acha 89... que pode ter os pontos do Manir no papel 10 metros? Ah, que pode ter os pontos do Manir? É, eu vou até anotar aqui para a gente... falar domingo que vem. 94. Ah, doutora, já estamos colocando pressão em mim, a senhora está sentindo. 94, né? Eu só tenho medo, viu? Dois, hein? Pega no seu pé mesmo. 94, hein? 94, e qual que é o número maior que você disse? 96. Então, 94 e 96, vamos ver. Shooter! Que tem? Ó, você vê, Raquel, fazendo pressão com o Manir. De 88 a 96 tem que ser? É, porque não é possível que o Manir vai fazer menos de 88, né? Mas não faz mas para de fazer sacanagem com o Manir. Ele já não vai dormir a partir de hoje. Mas ele não pode fazer mais do que 96? Não, é um chute. Chuta aí quanto você acha que ele pode fazer. Rondon, ele pode fazer mais de 96? Pode, mas pelo menos 96. Manir, ó, eu vou apostar no C, cara, 98. Nossa senhora, o peso. Que responsa, hein, Manir? Porque eu gosto de chutar o balde, Manir. Você tem que fazer 98, cara. Agora você está enrolado. Chuta mais um. Você sabe que a minha meta que eu botei na cabeça é 98. Pronto, tá vendo? Ó? Cara, 98. Coincidentemente, eu falei, eu quero fazer 98, porque eu nunca fiz. Eu fiz 97, mas 98 não fiz. Falei, não, mas já que eu 98 fiz 97, agora vez. Eu quero 98. Você vai passar essa semana treinando para fazer 98. Viu aí, doutora? Raquel, você agora você tem uma responsabilidade maior, você tá com uma agradável para fazer um acompanhamento psicológico. Loco, ele tá com uma HW, Charles. Como que o cara com uma HW não vai fazer 98? Eu não conhecia esse teu lado perverso, Leonardo. Boa noite pra você também. Vai dormir, não seja mal, gente. O que, que é isso? Boa noite, vocês não façam isso. Coitadinho, Manir, tô ficando com dó dele já. É, mas com HW o cara tem que fazer bem mesmo. É, que nem o cara com Steyer chegando. É que nem um cara com uma Steyer chegar pra mim e falar que não vai fazer 245 com WRBF. Cara, sério. Bom, eu estou seguindo os conselhos do meu amigo Charles Dias. E eu vou atirar de B12 nesse torneio, não vou levar HW.
Oh, desculpinha. Mas eu não te aconselhei disso, senhor. Não, desculpinha. O Charles falou que não é legal ficar misturando, não é minha, usando não. Muita carabina e tal, não sei o quê. Eu estou treinando com a HW ainda. Olha, eu não faz o seguinte. Eu vou criar, a partir da próxima etapa, uma nova categoria. A gente tem de 90 pontos até 100 pontos e categoria A. B, de 90 pontos para baixo. Eu vou fazer a categoria velho, acima da idade do Manir, que qualquer pontuação ganha medalha de primeiro lugar. Tá bom. Não, Manir, escuta o Charles. Tchau, obrigado. Live. Fiquem com Deus, se cuidem durante a semana. E, ó, atirem com responsabilidade, pensando no prazer que o tiro traz para vocês, nas coisas boas e as coisas ruins, a gente tem que deixar de lado tudo na nossa vida. Tá ok, gente? Até mais pra vocês. Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau, tchau.